E aí, saudações rubro-negra, gente. Olha a segunda parte. A segunda parte do comentário que eu tava fazendo. Realmente, olha só. O Flamengo é o único time do Rio de Janeiro que ele fica no sozinho para disputar título. Enquanto você, em vez de o Flamengo ter apoio da torcida do Rio de Janeiro e para disputar com outros estados, não. As torcidas do Rio de Janeiro, Fluminense, Vasco, Botafogo, eles brigam contra o Flamengo. E no final da história, eles mesmos não ganham nada. Não ganham nada. Por que que não ganham? Porque o Flamengo é o único que disputa Copa do Brasil com o Atlético Paranaense do ano passado, por exemplo. Ano passado foi Libertadores. O Atlético Paranaense. Olha, o Atlético Paranaense chegou na final da Libertadores. O Botafogo chegou na final de alguma coisa? O Vasco chegou na final de alguma coisa? Fluminense chegou na final de alguma coisa? Não, mas todos torceram contra. Todos eles torceram contra. Quando chega na Copa do Brasil, tá jogando como fosse campeão. Aí daqui a pouco, quando for para uma classificação para tirar os times de São Paulo. Por exemplo, São Paulo, Grêmio, Internacional do Rio Grande do Sul, outros times, eles tudo joga mal, perde para esses times e são eliminados. Mas contra o Flamengo eles jogam muito, jogam pra caramba, porque eles jogam contra o Flamengo. Só que eles esquecem, os outros times sempre têm mais times do estado deles participando desses torneios, desses campeonatos. Você vê que na Copa do Brasil grande parte dos outros times está sempre disputando título. No Rio de Janeiro, só o Flamengo está disputando título. Copa do Brasil, só o Flamengo é o único que chega lá com um cheirinho, com vaga, com disposição, com alguma oportunidade. Na final, por exemplo, da Libertadores, as últimas três, de 2019 para cá, o Flamengo tem chegado perto de todas as vezes, ganhou algumas e chegou sempre na final. Todas as vezes. Outro time que chegou também foi o Santos. Olha aí, Santos chegou numa final com Palmeiras. E Palmeiras de novo, olha só, gente. Palmeiras chegou na final, ganhou uma final em cima do Santos. Uma disputa do Flamengo com Palmeiras ganhou. Time de São Paulo, lá de São Paulo. Poderia ter sido uma final de Flamengo. Com Botafogo, uma final Flamengo e Fluminense, Flamengo e Vasco, não, mas é sempre o Flamengo com o time de São Paulo. E olha, o Palmeiras está sempre lá. Então, como o Flamengo também está sempre lá, o Palmeiras também é um time que está sempre brigando para ganhar. O restante estão brigando contra o Flamengo, entendeu? Em São Paulo já não é assim, os times de São Paulo. Eles sempre estão chegando junto também, como o Palmeiras, como o Corinthians chegou. Por exemplo, o São Paulo ano passado chegou na final da Conmebol, né? Aquela Conmebol. Perdeu pro Del Valle, não foi? Del Valle foi campeão em cima do São Paulo, mas o São Paulo chegou. Qual outro time do Rio de Janeiro que chegou que nem se classificou? Foi eliminado logo. Então, olha só. O time do Rio de Janeiro tem que apoiar o Flamengo, rapaz. Tem que dar uma força. Parar com esse negócio de torcer contra aí, gente. Só querem torcer contra no final, quem acaba perdendo é eles. Porque o Flamengo tá sempre ganhando alguma coisa, né? Não, não é verdade, gente? Gente, se você não é torcedor do Flamengo, começa a torcer agora. Se você não é meu seguidor, começa a seguir também. Deixe o teu comentário aí que vocês acham também aí. Tá bem? Um grande abraço para vocês aí, ó. Saudação, Rubro-Negro. Próximo jogo do Flamengo com Fluminense é dia 1º de junho, né? Na quinta-feira, 8h30 da noite, ó. Fica ligado, hein, gente. Um grande abraço. Deixe o teu comentário aí embaixo aí, gente. E aguardo vocês aí, tá bom?